Buonasera a tutti. Aspetta, you know, we are lucky because we said for the first time we go to Portugal, in Lisbona. We don't talk Portuguese, so... Inácio fala! Inácio fala! We pay a person from Italy that he speaks Portuguese. So to make it easier just to translate, not to see. We have our Portuguese translator. Agora Inácio vai falar com o acento do Brasil. Vou tentar, né? Es que é muito tempo que não falo português. Ah, eu sei. Eu sei, a gente sabe. Mas... vai ser engraçadinho, né? Tá, boa noite. É um prazer. Boa noite. É boa noite. Não, eu aprendi o português brasileiro do carioca. Então, peço desculpa para o Didi, mas eu falo assim. Então, é um prazer estar aqui por primeira vez. Segunda. Em Lisboa, em Portugal. Também porque há 10 anos atrás, eu e Piero fizemos uma TV aqui, e Gianluca. Ficou em Itália porque foi a televisão mais maravilhosa do mundo. Sim, foi maravilhoso. Sim, Gianluca foi maravilhoso. Mentira, mentira. Mentira! Não, e de verdade é um grande prazer estar aqui. Esperamos que vai se divertir, vai aproveitar com nós. Eu love you too. A tradição da música italiana, mas não somente. A tradição da cultura, da música de todo mundo. Então, bem-vindo.